Pai? Pai, você está bem? Harry. O que está fazendo no chão? Eu não sei. Passou a noite aí? Sabe, eu fui. Fala. Eu não me lembro. Senhor Osborne. Senhor, eu pedi que ela esperasse no hall. Desculpe, Simpkins, meu pai não está bem. Senhor Osborne, o Dr. Strong morreu. O quê? Acharam o corpo esta manhã no laboratório. Ele foi assassinado. Mas o que está dizendo? O traje de voo e o planador... O que tem eles? Foram roubados, senhor.